Júlia está revoltada com o casal do Abrigo Vermelho e não vê a hora de poder falar umas verdades. Ô, de casa! Oi. Bota água no feijão que chegou a visita! Tá cheio de comida. Quem tá cheio de comida? Tá doida? Como não, menina? E eles ficaram um pouco surpresos de me ver, até porque eu sou integrante do Abrigo Verde, aquele que eles deixaram sem nada de alimentos hoje. Tudo bom, não? Tudo bem, prazer. Você prazer. É o Abrigo Verde. Julie. Julia. Julie. Namorada do Felipe, né? Isso. Prazer, Julie. Julie, o que a caixa tá falou, hein, pra vocês? Pra cá, vocês deixaram a gente sem comida. Vocês têm a galinha. Passar fome com a galinha em casa, eu não concordo com isso. Eu não concordo. Não, agora ela vai ser metida. Sim, mas eu não concordo passar fome. Ontem eu fiquei lá passando fome. Todo mundo passando fome. Com a galinha lá, amiga. E vocês confraternizando lá no 5 Estrelas, beleza. Se fosse eu, dona do abrigo, eu tinha matado a galinha, tá? Pra dar comida pra todo mundo. Porque, amiga, hoje é outro dia. Hoje pode ter uma prova que a gente não sabe. A caixa pode mandar você pra uma missão. Você perde a missão porque tá todos os homens fracos lá. É, eles estão entendeu? Fracos. Tá pra que segurar fraco. A galinha? Eu falei, eu não seguraria a galinha. Eu não seguraria, entendeu? Eu fiquei, assim, um pouco chateada, né? Porque eles não entraram no consenso de matar a galinha. Eu tava lá preparada pra matar a galinha, trazer um pedacinho pro Tom. Porque eu tava morrendo de fome. Ver vocês lá, é tipo passar chorando. Fome, passar fome com comida no congelador. É, eu realmente, assim, eu falo olhando pra você. Eu não concordo. Eu concordei com aquilo, entendeu? Eu não concordei. É, mas é cada um no seu tempo. Sim, mas você... Ok. Mas todo mundo passa fome porque quer, amiga. Não tem como passar fome mas porque quer. Mas a galinha vai durar um dia, gente. Nós somos quatro. Amiga, não dura um dia, não. Durou dois aqui, durou dois. Eu achei que a resposta dela não foi convincente por conta de que o Abrigo Azul também tem uma galinha. Eles tiveram algumas dinâmicas junto de disputa também. Me senti um pouco decepcionada porque ela foi super bem tratada lá no meu abrigo onde ela foi ontem. Aí eles ficaram mó triste, todo mundo chateado, porque, tipo, tu passou lá, tu sim, realmente todo não mundo tem né? nada. Então... Mas tem a galinha como não tem nada. É, mas... Realmente, não assim, amiga, sabe o que eu pensei? Mas vocês também já não. tiveram duas galinhas, tu sabe que a galinha não vai durar pra sempre. Não! É a galinha e depois não tem mais nada. A galinha e aí? Dura dois dias, pô. Dura dois dias. Pra quatro pessoas? Sim, amiga. Ah, um dia eu é? Sabia comer, é muita pô. Carne, você não tem noção, é muita carne. Muita carne. Que realmente, eu achei uma injustiça não matar a galinha com a gente. Porque o Igor também queria comer, a gente tava em cinco, então era uma quantidade de gente muito grande com fome. A galinha não era a primeira opção, e nem a segunda, era a última. Mas enfim, paciência. Kali e Alencar voltaram para o abrigo sem comida e com a relação ainda mais estremecida. Diretamente, a Alencar já entrou no abrigo para dormir. Não conversamos mais sobre nada, sobre a prova, sobre a gente, sobre nada. E eu, como sempre, né, quando fico chateada com algo, eu não consigo dormir, fico muito pensativa. Tu vai passar a tarde dormindo? Vou dormir. Tô esgotado fisicamente. E eu tô com fome. Como a caju que tem aí. Hoje, amanhã, depois. Caju e tem o grão aí que porque você ganhou na caixa. Porque tu pensou primeiro nos outros, porque é em mim, né? Tu tem certeza que porque... tu vai vir brigar comigo por conta disso? Porque você ficou preocupado em alguém montar um abrigo esse que qualquer pessoa você monta. Tem certeza não, que você vai vir brigar comigo, aí, falar comigo nesse pense. Tom por causa disso, viu? Que já foi resolvido lá não, na hora. Não, é porque eu fui chupar caju aqui você tem certeza, agora, porque se eu levantar daqui, você sabe, né? A guerra que vai começar. Você quer o abrigo 5 estrelas, mas você não luta por ele. Depois você quer comer, mas você saúde. Quer comer meu se vendendo amor, por tão pouco. Você queria derrubar o abrigo dos não. outros pra ganhar comida. Se vendendo. Você ia se vender por uma banda de limão. Derrubariam aí. Você ia se vender por uma banda de mamão, de melão. Banda, por dois ovos e duas batatas salgadas. Nem era batata doce. Oh, você é um idiota. Você é idiota. A caixa já não tem comida já faz tempo. Do mesmo jeito é lá fora, eu fui meu sensato, não fui contra meus tu princípios. Princípios? A gente pode conseguir princípio. Comida sem derrubar o abrigo de ninguém. Como? Sem tomar horas. O abrigo de ninguém. Não vai ter, não, se vire, coma caju, eu que ontem eu me fudei todinho caju, pra ir buscar. Então problema entendeu? Seu. Porque eu parei, refleti problema pensei, seu. Você foi uma pessoa que eu não quero caçar. Então chega ali e fale agora, porra, que não quer casar. Chega ali agora e fale. Chega ali agora e fale, ó. Pronto. Não quer abrigo? Quer caju? Sim, ó. Pronto. Ó, o abrigo.
O abrigo que eu derrubei foi o meu. Meu abrigo, ó. Não tem abrigo. Pronto. Não tem abrigo agora. Você não quer casa mais? Quer água? Não tem água, ó. Ó. Pronto. Tá bom? Pronto. Você não quer casar? Então escolha. Não é isso que você queria? Você deu pros outros. Eu não sou obrigado a ficar mais aqui. Deu pros outros e tirou de mim. Não sou mais obrigado a ficar aqui. Ele pensou tanto, né, no casal lá, ficamos sem comida e acabou ficando sem o quê? Sem um abrigo, né? Então, o que é que eu me sinto? Arrasada. A gente dizer que depois desse banquete de hoje eu tô até de boa, viu, véi? Chegamos bem alimentado, com bastante fruta no corpo, bastante castanha. Eu já comecei a sentir uns pontos, umas facadas no meio da barriga. Ainda sinto dor, hein? Será que é porque você comeu um monte hoje, um exagero? Será que eu comi bastante? É, você comeu muito. Deita aqui dentro. Vamos ver se passa. E comentei com a Cris, eu falei, Cris, tô sentindo uma pontada diferente. Aquela pontada muito forte. E quando eu deitei ali, eu já não consegui mais levantar. Essa dor eu já tinha sentido antes. Foi a última dor que eu senti antes da cirurgia. Eu tenho uma questão no intestino e fiquei ali muito preocupado. Esse problema que você tá, a gente percebe que vem oscilando, tá? Você tem dias que tá melhor e outros dias que tá pior. Sim. Certo? O problema da infecção, tendo o seu antecedente da sua cirurgia, pode realmente acabar complicando, tá? Por conta do risco de complicar isso. Ou seja, você ter uma obstrução intestinal a ponto de precisar de uma cirurgia de emergência, nós, como equipe médica, tomamos a decisão que você saia do desafio. Para sua segurança, tá certo? Correr o risco de vida, isso não tem preço, né? Então, o cuidado melhor com a vida, com certeza, com a minha saúde, em primeiro lugar. Não tem situação que pague, não tem dinheiro, não tem amor. Vocês que decidem aí, decidindo o melhor para mim, tá certo. Tá certo? Pode chamar. Pode chamar. Quero agradecer todos os participantes, Abrigo Amarelo, Abrigo Verde, Abrigo Azul. Chegamos todos até o final, todos nós resistimos. É hora da Kali ficar cara a cara com Alencar e dizer tudo que tá na sua cabeça. Ai, que lindo esse lugar. Você também. Antes de qualquer coisa, de casar ou não, quero saber se o Alencar que eu presenciei aqui com atitudes que eu não presenciei lá fora, me promete que não vai acontecer mais, que não vai ser mais aquele que eu vi, que eu presenciei. Todas as vezes que nós brigamos, sempre nos reconciliamos olhando um no olho do outro, eu prometi isso pra você. E eu e você enfrentamos tantas dificuldades, tantas pessoas não queriam ver vocês juntos, porque é que uma pequena adversidade ou talvez um comportamento errado meu aqui tenha mudado o rumo do nosso amor. E é pelas suas qualidades que eu falo e canto assim pra você, ó. Isso que é amor, ultrapassa o tempo. E hoje é o dia do nosso casamento. Te amo. Eu amo mais. Ah, vamos
tá grávida.